Cidade Universitária. As principais ações e acontecimentos da Universidade Federal do Maranhão. Cidade Universitária. Cidade Universitária. Diretório Acadêmico de Comunicação da UFMA realiza o primeiro Comunicom. E mais, palestras são ministradas em referência aos 200 anos do filósofo alemão Karl Marx. Eu sou Anderson Rodrigues e o Cidade Universitária está no ar. O Diretório Acadêmico de Comunicação da Universidade Federal do Maranhão realiza o primeiro Comunicom. Mais detalhes na matéria com Eric Souza. Unir vozes, ampliar o diálogo e os debates. Essa é a ideia do primeiro Comunicom, evento realizado pela atual gestão do Diretório Acadêmico dos Cursos de Comunicação da UFMA, a gestão Unir. As atividades aconteceram nos dias 4 e 5 deste mês. Além de palestras e rodas de conversa, o Comunicom ofereceu workshops gratuitos de mídias sociais, locução e dublagem. O presidente da atual gestão Unir, Thiago Caleb, explica os objetivos do projeto e fala sobre o orgulho de conseguir concluir o evento. Esse projeto, na verdade, inicialmente foi pensado porque um dos nossos projetos se chama Unir Vozes, que é um projeto que nós damos voz ao estudante ou realizamos palestras e tudo mais, rodas de conversa, e damos essa oportunidade para o estudante ter esse debate acadêmico. Então, teve o mês do comunicador, o mês passado, que foi maio, e nós quisemos fazer alguma coisa que celebrasse isso. Então, foi bem difícil, porque foi bem em cima da hora, nós assumimos há pouco tempo, mas nós conseguimos. Estou muito feliz e muito orgulhoso do diretor acadêmico, porque nós estamos realizando esse evento hoje e está sendo incrível, está sendo uma experiência incrível, apesar de ser muito difícil. A professora doutora Larissa Leda, que ministrou a palestra sobre globalização de conteúdo, exalta a importância de eventos como este para expandir e diversificar o conteúdo acadêmico. Eventos como esse são chances assim, preciosas para a gente poder tratar de assuntos que nem sempre cabem na rotina da sala de aula. Muitas vezes esses temas estão distribuídos nos grupos de pesquisa, que são aqueles encontros onde a gente consegue trabalhar temas mais específicos, temas de pesquisa dos professores e dos alunos. Então serve como um farol, assim, que abre uma luz para onde o aluno pode convergir o interesse dele, convergir até a curiosidade, abrir a curiosidade para ele ir lá pesquisar um pouco mais sobre um tema. Além das tradicionais palestras com professores, o Comunicom teve uma programação dinâmica, com uma roda de conversa sobre o filme Fahrenheit 541, exibido durante o evento. E aconteceu também uma conversa descontraída com representantes de páginas da internet populares no Maranhão, como UFMA Mil Grau, O Curioso e o site Votes. A aluna Raíssa Salles, do quarto período de jornalismo, confirma a importância do evento e de sua diversidade para os estudantes do curso de comunicação da UFMA. Eu acho muito importante esse evento, porque a gente vê na fala dos professores que estão participando muitas coisas que a gente vê na sala de aula. Então é uma abertura, é uma ampliação do que a gente vê na sala de aula. E também com os convidados, os outros convidados, a gente vê como é que essa produção de conteúdo está acontecendo aqui no Maranhão. E como se fosse uma inspiração para a gente também. Então, parabéns IDEA e a todo mundo que está na organização do evento, porque realmente está sendo de grande importância para todo mundo aqui. O projeto Unir Vozes do Diretório Acadêmico de Comunicação segue com planos de realizar mais eventos como o Comunicom. Para se informar, é só seguir a página no Instagram, @daunir.cs. Eric Souza para o Cidade Universitária. Fique ligado. Fique ligado. Você já ouviu falar em Karl Marx? Na tarde desta quinta e sexta, dia 8, serão ministradas palestras sobre os 200 anos do filósofo alemão Karl Marx. Diversos palestrantes, como os professores da UFMA, Maura Melo, Marta Portugal e o professor Lobato, debatem sobre as obras, pensamentos e as contribuições filosóficas e sociais do filósofo. As palestras acontecem na Livraria Vozes, Rua do Sol, 496, Centro de São Luís. O evento dispõe de vagas gratuitas e limitadas. E não esqueça, as palestras em referência aos 200 anos de Karl Marx acontecem na tarde desta quinta e sexta, dia 8, das 2 às 5 da tarde. Para mais informações, 98-3231-5699. Você quer ouvir essa e outras edições do nosso programa? Acompanhe o nosso canal no YouTube, Rádios com UFMA. E siga também a nossa página no Instagram, @radioscomufma. Você tem dicas ou sugestões? Envie para a gente pelo e-mail radioscomufma1@gmail.com ou pelo nosso WhatsApp 98
3272-8024. O programa de hoje teve coordenação de Marcos Belfort, produção de Adriana Menezes e Eric Souza. Eu sou o Anderson Rodrigues e o Cidade Universitária de hoje fica por aqui. Até a nossa próxima edição. Você ouviu Cidade Universitária. Cidade Universitária. Uma produção da Assessoria de Comunicação da Universidade Federal do Maranhão.